Olá pessoal, muito ligado. Bartô Galeno. Pelo menos é uma palavra num pedaço de papel. Veja a descrição sempre do vídeo. Essa música que eu estou tocando num tom original. Esse tom, ele fica entre o agudo e o médio. Entendeu, gente? As pessoas que têm voz aguda e médio. E vejam sempre o final do vídeo, tá, gente? Essa dor, essa saudade que eu sofro sem saber por que viver assim tão longe, rico sério, tanto tempo sem viver. Escrevi já tantas cartas. Escreva ao menos uma palavra num pedaço de papel. Paraná, paraná, paraná. Sinto a cada momento paraná, a esperança indo embora. Paraná, paraná. Esperei tanto por você. Até agora, mas eu já estou pensando paran, paran, que você já me esqueceu. No original, ela deixe de ser tão cruel. Escreva ao menos uma palavra num pedaço de papel. Essa dor, essa saudade que eu sofro sem saber pra que viver assim tão longe, tanto tempo sem lhe ver. Voz aguda, tá? Escrevi já tantas cartas. Você não me respondeu. Deixe de ser tão cruel. Escreva ao menos uma palavra num pedaço de papel. Escreva ao menos uma palavra num pedaço de papel. Veja o vídeo todo e veja a descrição e veja o tempo do vídeo. Original, o Bartô Galeno toca nesse tom. Não tá no meu tom. Aí fica só maior. Essa dor, essa saudade que eu sofro sem saber é maior. Pra que viver assim tão longe? É com sério. Tanto tempo sem viver. Escrevi já tantas cartas, sol maior, pam, pam, né? Aí quando você ganha em sol, pam, pam, né? Ninguém ensina assim não, gente. Dó maior. Aí dó maior, só tem uma pestana, gente. Deixe de ser, aqui, deixe de ser tão cruel. Escreva ao menos uma palavra, é um pedaço de papel. Sinto a cada momento a esperança indo embora. Esperei tanto por você. Esperei até agora.
tão cruel. Escreva ao menos uma palavra num pedaço de papel. Aí tem dó maior, sol maior, vai pra ré maior. O sol. Essa dor, essa saudade que eu sofro sem saber. Porque viver assim tão longe é com sétima. Tanto tempo sem lhe ver. Tanto tempo sem lhe ver. Escrevi já tantas cartas e você não respondeu. Deixe de ser tão cruel. Escreva ao menos uma palavra num pedaço de papel. Escreva ao menos uma palavra num pedaço de papel. Do Roberto Carlos é idêntica, entendeu? Então, gente, veja o vídeo todo e ela não tem segredo. Essa dor, essa saudade que eu sofro sem saber. Salve, salve, Adelino, Adelino. É, Joaquim, essa música vai para você, que eu sei que você Reinaldo gosta, Adelino. Luciano, Reinaldo Adelino. É, as meninas. Joyce Alves, Laura Lima, Valmira. Valmira, salve, salve, galera. Maria. Poxa, eu tô triste aqui, o meu amigo Raimundão foi fazer a operação, não tem o telefone dele. Eu pedi várias vezes o zap do Raimundo. Teve um amigo, meu amigo já está bem, o outro, mas o Raimundo, eu estou preocupado, gente, estou preocupado com o Raimundo. Ele gosta tanto dessa música e eu queria que ele estivesse ouvindo essa música do Bartô Galeno. Ele gosta muito e meu amigo está, mas eu peço a Jesus, Senhor, está nas tuas santas mãos. Gente, vamos orar para o nosso amigo Raimundo, ele está fazendo uma cirurgia, então eu já estou preocupado porque o meu amigo... O outro já fez, já, graças a Deus, está em casa, está se recuperando bem, já até mandou like para mim. Mas não é nem por causa do like. O like, eu quero o bem dele, o bem-estar dele. Em primeiro lugar, o bem-estar do nosso amigo Raimundo. Poxa, gente, o Raimundo é gente boa demais. Aquele cara mora aqui no meu coração. E todos vocês também moram no meu coração. Gente, vejam o vídeo todo. Entendeu? Quando eu reclamei que estava somando 2 minutos e 40, aí foi para 2:50. E já baixou de novo. Já baixou, acho que foi para 2:40 de novo. Aí as setas estão tudo verde, tudo vermelha para baixo. Então, gente, vai ter a live domingo. Eu não sei, eu quero a opinião de vocês. Eu estou querendo fazer domingo, mas de repente domingo tem as eleições, à tarde. De repente podia ser na segunda-feira, às 5 horas também. Aí vê se vocês me mandam algum de vocês me dá uma ideia assim. Se essa live deve ser realmente no domingo e o sorteio, ou na segunda-feira. Eu preciso muito da opinião de todos vocês, meus amigos. Preciso que vocês vejam o final desse vídeo. E aquele que não vê, comenta com o outro. Faz, e aí, como é que a gente vai resolver essa live aí? Pode ser no domingo às 5 da tarde ou pode ser na segunda-feira. Então, gente, observação, a live
e o sorteio do Lampião, tá, gente? O Lampião, o sorteio. Valeu, galera, tamo junto, firme e forte. Tá, o recado tá dado aí pra vocês. E ensaia a música é muito fácil, só tem uma caída e dó sustenido menor. Mas se vocês estão essa dor, essa saudade que eu sinto de você. Deixe de ser tão cruel. Escrevo menos uma palavra. Se vocês quiserem usar pra pegar a tonalidade certa, o dó sustenido menor. Mas isso é uma coisinha mínima, é uma caída mínima. Aqueles que não puder fazer pestana, pode cantar, também tocar a música que só pega essa pestana. E é uma coisa mínima, entendeu? É só naquela partida, que é aquela parte que ele puxa bastante a voz, aí que ela cai de dó maior para dó sustenido menor. Para dó menor, quer dizer, dó sustenido menor é aqui. Para dó menor, dó sustenido, ela cai para dó menor, certo, gente? Então, espero ter ajudado vocês aí nessa música. Essa música é muito bacana. E essa música me faz lembrar muito do quando eu era criança. Quando eu canto essas músicas, eu me emociono muito. Entendeu, pessoal? Então, deixa o like. Vamos, galera. Meus inscritos, cadê meus inscritos? Cadê os meus inscritos? Cadê o like dos meus inscritos? Gente, vamos dar aquela força. A paz do céu é conosco. Obrigado. Salve, salve a todos. Deus abençoe.